Concentração do goleiro Pedro Castro na bola de direita. Nossa! Essa bola com o Cleitinho, volta com o Luiz Guilherme. Lançamento lá pro meio, tentativa de cabeça. Marcinho, vai tentar daí, Marcinho. Do campo do Castelão. Varley pelo lado direito, bola no meio pro Matheus Babi. Invadiu a grande área, pênalti! Penalidade máxima para o Botafogo aos 29 minutos do primeiro tempo. Vem Matheus Babi, deu a corridinha de perna direita. Esquerdo, 41 minutos, vem chegando o Botafogo, bola aberta na direita, vai pintar o terceiro, defesa só do João Anderson. Jogo Laica nessa reta final do primeiro tempo, chute de longe, chute cruzado, a bola vai saindo pela linha de fundo. Mais uma vez com o Canu, trabalha pela linha de zaga, pressão nessa saída de bola. Bola lá na frente, esticada, agora ela chega no Varley, o Enio tá dentro da grande área, recebeu, olha o terceiro! Jogada do Botafogo trabalhada pelo lado direito. E manter vários deles, a geração campeã brasileira de 2016 no sub-20, que hoje tem Marcelo Benevenuto, Canu. Opa, expulso direto aí o Gleidson, hein? Enio invadiu a grande área, cortou pro meio, levantou pro Varley! Colocando a bola no fundo da rede, goleada do Glorioso no Maranhão. Vai medir o que é o Botafogo, mas o Botafogo tem que se medir ganhando confiança ele com ele mesmo. E olha a bola chutada de longe, que perigo! Marcação por ali, ela sobra com o Jonathan, que já abre na direita, tem jogador no chão. Matheus Nascimento colocou essa bola na direita. Rickson levantou de esquerda, olha o quinto!